Madureira retoma. Na bola o Ian Oliveira, tentou por ali. Esse é o Larusso. Bate no outro, volta pra ele. Bola aqui na esquerda, Gustavo. Passou o Wendel, ele não deu. Cortou pra dentro, foi pra individual. Caiu, não houve absolutamente nada, Larusso. Retoma a bola, puxa o contra-ataque pela equipe do Madureira. O Gomes está no seu encalço, vem Larusso. Do outro lado pedindo pela equipe do Madureira, o Luan Gomes. Larusso ganhou, meteu mão a bola.